Nos hangares do aeroporto Santa Genoveva, em Goiânia, nenhuma das aeronaves de pequeno porte levantou voo. A imagem reflete a realidade de quem depende da gasolina de aviação no país. Há localidades que ainda têm gasolina do lote anterior, né? Como aqui em Goiânia ainda tinha. Mas ontem mesmo se esgotou, né? Ontem mesmo todo mundo abasteceu e esgotou. Não tem mais gasolina em Goiânia, que é um ponto de partida para o restante do país. O problema começou com o anúncio da BR Distribuidora na manhã do dia 2 de fevereiro. Foi detectado que um lote da gasolina de aviação produzida pela Petrobras na refinaria Presidente Bernardes, em Cubatão, está fora dos limites de especificações. A empresa tem o monopólio do mercado, deixando quem não tem estoque de combustível bom parado. A gente não está ouvindo reporte de aviões que tiveram nenhum problema ou que tiveram algum tipo de pane. Realmente a coisa está muito... Nós estamos sem saber realmente o que está acontecendo e não imaginamos o que possa estar ocorrendo a nível técnico. Se é um problema de octanagem, que a gente chama, né? Ou se é outro tipo, se é alguma contaminação. Nós estamos perdidos, né? O mercado está simplesmente sentado aguardando uma posição da Petrobras. A BR Distribuidora disse em nota que está recolhendo o produto defeituoso e substituindo por novas cargas dentro do recomendável. Mas a maioria dos pilotos e donos de avião ainda não sabe como isso será feito. Em agosto do ano passado, a Petrobras suspendeu a venda do combustível depois de casos de corrosão em aeronaves. Como esse tipo de combustível é usado em aviões de pequeno porte, com motores a pistão, a aviação comercial não é afetada. As escolas de aviação no Brasil inteiro estão paradas, toda a frota de aviões bimotores leves e monomotores também são parados, que dependem desse combustível, né? A gente excetua a aviação agrícola, porque a aviação agrícola, em grande parte hoje, os aviões são movidos pelo álcool, pelo etanol. Então, eles também não foram afetados, né? De acordo com o presidente do Aeroclube de Goiás, mais de 70% da aviação de pequeno porte é movida a gasolina de aviação. Ele calcula que o abastecimento aqui na região centro-oeste demore pelo menos 15 dias para ser normalizado. Isso significa que a demora pode ser ainda maior nas regiões mais distantes do país. Lá na escolinha hoje, só o Aeroclube que está funcionando, porque nós temos o nosso estoque, graças a Deus, regulador. Nós tínhamos lá 5 mil litros de gasolina, né, no nosso tanque. Ou seja, nós temos uma reserva aí para 15 dias, até um mês. Mas quem não se precaveu, não vai voar. Em estado de necessidade, não vai voar. O prejuízo é incalculável, não se tem como aferir hoje.